喂，啊，好，来了来了来了，小心帮我吊一下，马上来。啊，你去哪里啊？我回一下家，马上来。
Olha lá, ó. Lá vai o homem. Como é doido. Será que vai? Olha lá. Vamos ver. Olha lá, moçada. Aê, deu problema, errou o pulo. Errou o pulo, olha lá. Olha lá, errou o pulo. Olha lá, ó. Deu problema. Vai vir pra cá também, olha lá. Aí, corre.